Que merda, eu não queria ter que abrir PK, mano, mas abri. Mas nesse caso valeu a pena, nesse caso valeu a pena, mano. Caralho, moleque, olha aqui, rapaziada. Caralho, nesse caso vale a pena, tá? Já clipa aí, tá? Tá, rapaziada, nem fudendo, mano. Mano, nem fudendo, olha o tanto de soft, mano. Mano, olha o tanto disso. Caralho, rapaziada. Olha o tanto disso. 4 soft boots, 5 soft boots, mano. Caralho, moleque. O cara tinha 10 soft na BP, mano. Porra! Tudo isso? Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Bateu a vontade de jogar um mod servo no estilo Ayak? Ou aquele OT roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Deslizando! Caralho, que combo do caralho que eu tomei, Bial. Foi. Я будем забавлять, я будем топтать, если ты не нема там. Дай сейчас уникан. Кто там встал? Масса земледира, мост. Вот и ста 4 гран флан. И вогивайс.
mas eu tô com essas aqui, ó. 76 grande aberto. Não, se fosse 76x6kk tava bom. O problema é que eu tive que pagar mais 6kk em cada uma. Eu gastei em média 1kk já. Gastei mais do que eu imaginava. Vamos ver. Peguei. Ai, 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 ai. Ai, clipa, clipa. Peguei a de RP. Oh, eu vou preciso fazer Timira. Quer correr lá? Opa, dropei um outro item no Oberon. Cara, desde quando o Morgado entrou na PT, só desandou, né, viado? Falcon Circlet, dropei. Ó. Oh. Uhum. Vou contar um, dois, três, risado, um, dois, três, vocês viram, beleza? Ah, vai. Deus os abençoe, galera. Deus abençoe, vai. Dois, três. Bora, um, dois, três. Não sei onde foi. Ai, tô não. Nossa, eu não sei onde foi. Meu Deus, sei lá. Que estresse, velho. Tainá, Tainá, pelo amor de Deus, Tainá. Tainá, você não tá sem. Pelo amor de Deus, Tainá, vira um gol. Vira um gol. Fala que é um bleeder. Vira um bom! O que será? Vamos lá, não. Vira um bom! O que será? Ela sentiu a clã, meu Deus do céu. Vira um bom! Vira um bom! Vira um bom! Ela sentiu o clã, velho. Vai tomar no. É. Vai lá, pelo amor de Deus, nossa. Tá bom, tá bom. Meu Deus do céu. Que deixar o pessoal ter problema no coração, né? Meu Deus! Sem sonho, vai tomar no cu. Só o Mozart fez a boca. Só o Mozart se deu bem, né? Caralho, vai se fuder, mano. Que estresse. Nossa, eu tô full set, é isso? Montaram full set, né? Que estresse. Ah, mano, não acredito, não. So depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. Então, pessoal, o time Blackjack está com um novo sorteio. E dessa vez é um Ferumbras Hat em Ildera, servidor Retro Hardcore Verde. Tá, pessoal? O sorteio vai ser realizado dia 23 de dezembro. Então corre lá, participe. O link tá na descrição e boa sorte. Oi, pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.